Galera, nesse momento agora eu estou saindo aqui do posto Frei Damião. Vou pegar aqui a BR-316. Esse posto aqui fica no trevo aqui da L-115 e a BR-316. Beleza? E aqui é só ouro. Tem até churrascaria também aqui, ó. Aqui é topado, viu? Agora a temperatura tá boa, agora esquentou mais um pouco. Beleza? Peço que vocês continuem tacando o dedo no like aí no canal do Tinga Tezil. E ativa o sininho aí para receber todas as notificações. Aí nós fica só junto e misturado, beleza? Aí é só o ouro aí, ó. Thank you.
comprido. Aqui já é Lagoa do Canto, viu? Eita, rapaz, o cara tá ruim, viu? Você tá doido, mano. Aqui é buraco, tira, viu? Aí, ó. Já tá preta, viu? Lagoa do Canto, aqui é a zona rural da cidade de Palmeira do Zinho e Estrela de Alagoas. Opa! Põe, faz fogueira.
na fogueira. Rapaz, as escadas tá ruim demais, viu? É doido. Não tem pra onde correr, viu? Cheio de buraco, cheio de água. Lagoa do Canto, onde mora o Martim. O Martim tá afim de arrumar uma companheira, casa dele lá. Só que é uma de 55 até 60 anos. Buraqueira tremendo. Fazendo uma igreja aqui, ó.
Pessoal, nesse momento agora eu vou finalizando para vocês. Um ótimo dia, um forte abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser. E taca o dedo no like aí no canal do Tinga Teseu. Mas fica junto e misturado. Valeu, até o próximo.